E aí, Bladers, beleza? Hoje a batalha será entre Ram contra Aiga. Vai ser o Ace Dragon Sting Charge Zan contra o Chosen Achilles Double Wall Dimension em 10 rounds. Vamos lá. Uau! Mano, o Achilles é muito forte. E perdeu. Ha! Caraca, você viu esse impacto, mano? Olha o Dragon desviando todos os ataques do Achilles, cara. Uma batalhazinha bem evasiva, mas o Dragon levou. Parece que o Achilles mudou de modo no meio da batalha. Interessante. Agora contra o Grand Dragon. Belo over finish. É, o Achilles atacou de um jeito bem comum que eu adorei, cara. E ainda ganhou, incrível! Nossa, que pancada! Finalizamos com o Rock Dragon. Uou! Honestamente, eu não sei como classificar isso. Comenta aí o que você daria de resultado nessa batalha. Que pancada do Achilles. E que pancada do Dragon. É, Bladers, o Dragon é poderoso, conseguiu dar uma surrinha bem bacana aqui no Achilles, não é mesmo? Todas as bases foram muito bem contra o Achilles, exceto talvez a Grand, que foi mais ou menos. Ainda assim, eu espero que vocês tenham curtido. Não esquece de deixar um gostei aí no vídeo e até a próxima. Tchau, tchau.